Governado pelos sentimentos ou governado pelos pensamentos? Deus colocou no homem, na mente, o criar e no coração o testar, o colocar em prática. Por isso, deixe que o seu coração receba tudo que a sua mente concebe, porque vem do alto. Quando o sentimento quer alimentar o pensamento, então esse sentimento contaminado vai trazer à sua vida paralisia ou dificuldade. Mas quando o pensamento do alto vem e preenche o seu coração, o seu cálice transborda e a bênção do Senhor trará a você o próximo passo, que é o registro, a multiplicação e a revisão. O corpo, paradigma de processo, começando com pensamento, sentimento, registro, multiplicação e revisão. Resgatou? Vem comigo, vem. Se vira nos 30.